Agora você só vai querer usar abacaxi para fazer isso. É fácil e extremamente saboroso. Vamos lá para a receita de hoje? Aqui eu tenho um abacaxi. Vou descascar ele. Estou descascando assim, com a faca mesmo. Mas na sua casa você pode fazer da forma que achar mais prático. Outro jeito que costumo descascar é cortar em rodelas e depois retirar a casca. Depois de descascar, nós vamos cortar em rodelas, de aproximadamente um dedo aí. Corte todo o seu abacaxi e reserve. Agora, nós vamos precisar de uma forma que está caramelizada apenas com açúcar. Utilizei uma xícara e meia para caramelizar. E vou organizando as rodelas de abacaxi. Aqui cometi um pequeno erro, é que eu deveria ter esquentado a forma um pouquinho para esse caramelo estar quente na hora que colocar as rodelas de abacaxi. Mas não vai influenciar tanto, depois você vai reparar. Em uma tigela, coloque 4 ovos. Em seguida, uma xícara de açúcar, 2 colheres de sopa de margarina. E misture tudo isso muito bem até homogeneizar esses 3 ingredientes. Já vai me contando de onde você me assiste? Quero saber até onde esse meu vídeo chegou. Agora vou adicionar 2 xícaras de farinha de trigo, além de uma xícara de leite, e bater muito bem, até não ter aí nenhuma bolinha mais da farinha de trigo. Tenho um pedido para te fazer. No final do vídeo, me dá uma nota de 0 a 10 classificando essa receita que eu trouxe hoje. Eu espero que você goste. Depois aí de misturar a farinha de trigo, nós vamos acrescentar uma colher de sopa caprichada de fermento. Então, vamos misturar mais delicadamente. Agora, nós vamos pegar essa nossa massa e vamos colocar por cima da nossa forma com o abacaxi, desta forma. Lembrando que estou utilizando uma forma retangular, mas pode ser que você tiver na sua casa. Leve para o forno a 200 graus de 40 a 60 minutos. Agora é só desenformar. Aqui eu cortei porque estava muito grande e olha só esse bolo de abacaxi que a gente acabou de fazer. Sério, fica sensacional. O abacaxi se mistura na massa e fica com um gostinho maravilhoso. Ah, a questão que eu tinha falado de colocar o abacaxi no caramelo quente. Se você observar, não ficou a rodela de abacaxi perfeita, porque a massa entrou por debaixo. Mas isso é só um detalhe, porque no sabor não muda em nada. Fica extremamente macio, cremoso, saboroso, é perfeito. Faz que eu tenho certeza que você vai amar esse bolo, que é simples e maravilhoso. Essa foi a receita de hoje, te espero na receita de amanhã. Um abraço!